faz parte agora de uma banda de jazz. E começa a tocar, vai, vai. Toca, vai, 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 tocando, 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 tocando. Isso, vai, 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 vai. Isso, nossa líder, vai, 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 tocando, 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 tocando. Isso, é o... Acho que é o pandeiro no jazz, vai. Isso, vai, toca. Toca, isso, isso. Toca, vai, toca, toca, toca. Isso, vai, isso, bateria, nosso líder. Isso, tocando, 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 tocando. Toca, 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 toca. Não, é o triângulo, é o triângulo, é o triângulo, vai. Vai, toca, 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 toca o triângulo. Isso. É o jazz, o triângulo. Bom, isso, isso, vai tocando. Vamos dar o ritmo. Vamos dar o ritmo agora pro rock. É o mesmo instrumento. É o mesmo instrumento, vai, toca, é o rock, vai. Isso, vai, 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 toca, vai. Isso, vai. Vai, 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 é rock pauleiro, vai. Toca, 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 saco, saco, saco. É, vai, é o triângulo no rock, vai, é isso. Eu acho que é triângulo, vai. É o pandeiro no rock, vai. É o pandeiro, vai, toca, toca. Vai, tocando, tocando, isso, vai, contrabaixo, isso. Teclado, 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 isso, vai, vai, tocando, tocando. Toca, toca, toca. Vai, banda, presta atenção. Presta atenção, banda, presta atenção. Presta atenção, banda, é o mesmo instrumento, só que inverte a mão, inverte a mão, inverte, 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 inverte a mão, inverte a mão, inverte a mão, a mão invertida, o instrumento é o mesmo, só inverte a mão, é, é mão invertida, é o triângulo ao contrário, não sei como você faz, mas vai, inverte, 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 inverte. Isso, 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 inverte, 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 isso, inverte, isso, vai, vai, banda, presta atenção, vai, presta atenção, é o mesmo instrumento. Inverteu aqui, animal aqui. Ó, mesmo instrumento, só que em vez de tocar com a mão, você toca com os pés, toca com o pé, com o pé, com o pé. Toca com o pé, vai, com o pé. É o mesmo instrumento. Vai, toca com o pé. É com o pé, é com o pé. Toca com o pé, banda. É o triângulo com o pé, isso, vai. Toca com o pé. É o sax com o pé, isso, vai. Vamos dar o ritmo, tocando com o pé, vamos dar o ritmo, vamos pro sertanejo, é o sertanejo, vai, é com o pé, é com o pé, eu gostei dessa mudança, eu gostei, eu tocou, vai, inverteu, vai, vai, é com o pé, é o sertanejo, eu gostei, vai lá, com o pé, vai, presta atenção, banda, presta atenção. É o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento. Só que em vez de tocar com o pé, presta atenção, você toca com a bunda. Vai! Faz quadradinho de oi, é com o bumbum! Faz quadradinho de oi, faz quadradinho de oi. É com a bunda! Faz quadradinho de oi, faz quadradinho de oi. Toca com a bunda, vai! Vai com a bunda! Faz quadradinho de oi. É o triângulo com a bunda, é o sax com a bunda, vai! Vai, é a bateria vai. Com a bunda, vai. É o teclado com a bunda, vai. Faz quadradinho de oi, faz quadradinho de oi, vai. Vai, vai. 3, 2, 1, vai. Olhos abertos. Que isso? Uma salva de palmas para a nossa banda.